Você trocaria o Aníbal pelo Gabigol do Flamengo? Nem conheço esse Gabigol. Quem Gabigol. É? Não conheço. Um jogador milionário. Não conhece o Gabigol? Não. Do Flamengo? Não. Um dos melhores, o segundo maior jogador do Brasil. Não conhece? Não, não. Este aqui. Este aqui. Este aqui. Gabigol, este aqui. Me trocarias por ele? Sim.